E em Rio Preto, a Defesa Civil fez um levantamento com vários pontos de risco na cidade. Esse estudo serve para a elaboração de um plano de prevenção a catástrofes. Dez cenários de risco foram levantados pela Defesa Civil de Rio Preto para a elaboração do plano de contingenciamento, que tem como objetivo prevenir e preparar a cidade para possíveis catástrofes. Todos os riscos elencados aqui no nosso plano, eles são importantes de alguma forma, porque é, um passa muito próximo a, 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 a residências, o outro tem um risco potencial de incêndio grande, que pode durar aí horas para um para uma extinção de incêndio, isso contamina o meio ambiente. Então cada risco tem sua peculiaridade. Poucas cidades no país têm um levantamento como esse, que faz parte de um programa da ONU chamado Cidades Resilientes. No levantamento, alguns pontos foram classificados com níveis de risco, como a central de distribuição de combustíveis aqui de São José do Rio Preto, que foi classificada com nível alto. As rodovias BR 153 e Washington Luiz, além do aeroporto da Cidade, também receberam atenção especial por parte da Defesa Civil, que conta com vários segmentos da sociedade para pôr em prática o plano. Nós estivemos é, mapeando todos os cenários de riscos do município e chamando todos os responsáveis. Para que eles pudessem explanar sobre os seus riscos, nós queríamos conhecer os seus recursos materiais, recursos pessoais, se havia ou não um protocolo de emergência, se havia ocorrências já registradas. Para o prefeito Edinho Araújo, o plano aumenta a segurança e organização da cidade. Trata-se de uma ação democrática, fazendo de Rio Preto cada vez uma cidade mais resiliente, que é isso que nós buscamos. Uma cidade preparada para eventuais tragédias, com as simulações, os exercícios que são realizados é, nas circunstâncias que podem vir a, mais uma vez, ocorrer.